muito que tentasse, Ratchet não conseguia respirar debaixo da água. Sabia que teria de emergir para respirar. Prepara-te! Abatidos. Muito bem.
tem todo o tipo de coisas para fazer heróis ficarem mais heróicos. Dá uma olhadela! Acabei de comprar uma dessas para mim. Posso garantir a sua eficácia. Escolhemos um planeta novo. Construir arma sem que me tragas todos os holocartões da Rhino. Ok, qual é o nosso destino? O computador de navegação indica que foi deixada uma mensagem importante para nós em batalha. Investigador! Um canhão defensivo. O Drake atingiu com um pulso eletromagnético. Temos de o reativar.
possui inimigos a caminho. Estou a apanhar o sinal de um infobô neste setor. Talvez devêssemos investigar. Olá, Presidente Frank. Um breve aviso aos meus esforçados oficiais. O pagamento de Starbots redundará no seguimento automático das indústrias de Frank. Vamos! Temos de atravessar esta ponte! Tens montes de parafusos, o que é bom, mas não tens um instigador. Anda a comprar-me um! Que a tua besta de plasma precisa de um melhoramento. Vou
Negócio fechado. Eu compraria essa se fosse a ti. Oh, fixe! Sorte com o teu instigador!